participar mais da comunidade online. É ruim, não é ruim, é, mas fazer o quê? É o que nós tem, tem que agradecer, né? Que senão estaríamos cada um com suas loucas de três pessoas. Né? Basicamente isso. Bom Da dia aí vez que pra eu fiz um colocar. torneio com o Matierino, cara, apareceu eu e mais dois só. Que fase. E você ganhou? Deu. Droga. Bom, wake up 3. Caramba, abusando low, mas teve punish. Dive que vem, tem que adivinhar, foi. Nossa, tentou pular. Não vai matar, mas vai ficar perto. É, tem que tomar cuidado que a Red Drive podia cantar ali, né? Dar um jab é uma boa. Não, dá um jab não. Não, dá o jab, deu. Ah, dá o jab, não dá um jab. Dar o jump. Gostei que ele reagiu rápido ali, que teve o float. Resta da PSN? Ixi. Não mesmo. É o Folone que tá na Steam. É a coisa mais incomum ainda. Colônia que conseguiu um PCzão aí pra fazer a gente passar fome, né? Quinzenalmente aí. Nossa, ele combina certinho, conseguiu alcançar aquele último hit, costuma rifar, né? String toda ali, mas o fulano consegue 1-1. Bom técnico, F4. Caramba! O barriga foi longe. Sim, essa vai bem longe. Segundo hit ali, não teve punish. Pode dar um jab, interrompeu muito bem. Conseguiu o punish agora. Olha, ele tá usando home já, o Crunch tá usando home já pra caçar o sidestep. Sim. Tem que colocar o medo no jogador de Lily pra pensar duas vezes no sidestep, que é um ponto muito forte dela, né? Então, fazer o cara não querer dar sidestep é meio jogo ganho. Aí falta todo o resto. Ambos com a streak de 6, essa streak morre hoje. Pois é, um deles vai. Enquanto isso, o Lui rindo porque ele tá com, sei lá, 29. Tentou fazer um plus frame, não deu nada certo ali. Plus não, acho que é zero. Agora é positivo, pegou a joelhadinha, que é home basicamente, joelhadinha toda hora. Ó, psique, meu amigo! Psíquico. Se pegou a leitura e buscou, né? É o patrocínio dos petinhos. Espetinho com. Burger bacon? Seria bravo, hein? Caramba. Death 1 ali, não, Death 2, perdão, não, cansou. Tá O brincando com resto. jab, É. Começou a sair step de novo, olha só. Continuação de string. Dá pra stepar ali, mas é Uou. difícil. Dá pra Caramba, dormir ali pra consegui combo. um launch, né? Tem o screw também. Ah, Ai, interrompido. Ele tem muita massa. Muito mais fácil de acertar. Também outro combão. Sem conversão no final. Ao contrário do que o pessoal pode pensar, de fato o Bob tem uma hitbox padrãozinha, não é tipo o Mark da vida. É, não. Mario, que cabecinha. Não, esse era o Fakura. Literalmente era o que bufava a range da cabeça. Achou o combo final ali. Muito dano nesse golpe. Bastante evasivo, 2-0. Match point pro Folone, mas vai ter que achar a fórmula secreta aí. Na região Achou um da deck 2 F2. counter. De bonito ali, não deu muito certo, se jogou no chão. Será que vai vir uns hell sweep aí, alguma coisa? Por enquanto o resto tá jogando muito tranquilo, muito safe. Não quer tomar muito risco. Tá aí o Power Crush pra não dizer que não tomou esse risco. Olha essa parede, Jeff! Fique bem. Tem pra hoje, apertou. Interromper ali, senão é problema. Sem daqui no segundo hit. Ele do round ali. Polônia um Ele pouquinho não. cada vez, deixou em. Oh, apertou, quis nem saber. É, não, é 20 frames, né? Não vai, não é tanto. Não é pra tanto. Né, tava no positivo. Opa! Hey! Here we go! Começou o loop? Não, ele não fez o loop. Mas pegou, funcionou bem. Hello, King Bowser! Você vê que a versão mais nova desse jogo não tem essa frase, né? Que bosta, né? É, eles tiraram. Covardes! Tentou o último hit. Nossa, não pegou! O jogo não quer que o Colony perca! Ela é uma novinha! Novinha não leva combo assim! Nossa, pegou se movimentando! Ih, rapaz, será? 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 Reset? Nossa, ele pulou, não quis nem saber! Aquele Tá update na lá no hora! side switch não quer dizer nada!
Na hora do Slim Bob voltar, né? Porque, meu, pegou o sidestep ali.